Olá a todos, bem-vindos a mais um vídeo do canal Faz bonsai Sai. No vídeo de hoje estamos aqui com o um Acer Tridente, o Acer que lhe retiramos as folhas. Muito bem, recordo o seguinte: para quem decidir tirar as folhas ao Acer no outono, houve um comentário de um subscritor ou não, alguém que acompanha o canal ou vem vendo alguns vídeos, que fez uma observação e muito pertinente. Que as folhas estão a alimentar a árvore para que ela consiga uh, passar bem o inverno. É óbvio que qualquer técnica que fazemos no bonsai, qualquer técnica, qualquer técnica que fazemos no bonsai, devemos ter consciência ou estar conscientes de que a árvore está em bom estado de saúde, tá bem? Quero que isso fique bem claro porque uh, eu quando fiz o, o vídeo... Por vezes não me lembro de tudo e agradeço imenso que, uh, que façam uh, esse tipo de comentários e observações porque são pertinentes e são importantes, está bem? Por isso nesta árvore, eu sei que a árvore está em bom estado, está, está forte, uh, eu optei por retirar as folhas. Também as folhas já estavam a cair, a maior parte delas. Árvores debilitadas não o devem fazer, está bem? Fica aí já a dica para que não haja confusão. Bem, pessoal, vamos fazer então aqui já uma seleção de ramas. Vamos aramar outras e eu costumo começar pela primeira rama. A primeira rama é esta aqui. Esta é a primeira rama. Tem aqui uma rama muito forte, muito vigorosa, mas que está com um crescimento muito apical, muito na vertical. E como tal, eu vou cortá-la, vou retirá-la. Começamos já por aqui. Temos umas raminhas que vão nascendo aqui em baixo, eu vou tirar também. Não quero ramas a nascer para baixo, outras nas axilas, retiramos também. Vamos ver como é que está a árvore. Atenção a este corte. Se tivéssemos feito um corte mais, mais longe da axila, seria o ideal, porque agora, ao colocar um arame, podemos danificar a árvore vamos verificar se isso não acontece, vou colocar aqui um arame um arame até para que esta rama uh, vá, tem que descer aqui um bom bocado, vá ao lugar tenho que colocar aqui um arame até com alguma espessura vou colocar arame de alumínio já uh, em vídeos que falei sobre o porquê de arame de alumínio, porquê de arame de cobre. Geralmente as árvores, as coníferas, uh, aramamos com arame de cobre. Tem um crescimento mais lento e também não vão ao lugar com tanta facilidade. Por isso demoram mais tempo. E com calibres mais pequenos conseguimos retirar. Com calibres mais pequenos conseguimos... Um, manter a árvore no lugar e que não seja tão visível no caso do arame de alumínio pois já é necessário um, arames mais grossos arames mais grossos para fazer as mesmas funções que a de cobre é óbvio que o arame de alumínio é mais acessível é mais barato que o arame de cobre Colocar aqui esta rama. Vamos ver se ele vai cumprir com a sua função. Que era baixar. Eu quero baixar aqui esta rama. Ao nível destas aqui. Obviamente. E aqui dar um pequeno movimento a esta rama. Que está muito, muito reta. Também não me agrada. Por esse motivo vamos baixar esta tem que baixar tem que baixar esta raminha aqui ok Trazer esta rama aqui assim e pronto, não vou fazer mais. Vamos cortar. Cortar aqui tem esta, é deste lado, é deste lado. Nasce para baixo. Vou retirá-la já que eu não já me está aqui a estorvar. Eu não quero esta rama. Vou deixá-la para provavelmente uh, substituir, substituir aqui este bocado de rama muito grossa, por isso vou deixá-la mas vou deixá-la, mas vou deixá-la aramada vou colocar aqui um aramezinho vou colocar aqui um arame aqui e aqui dar movimento, cortar aqui e vou cortar aqui também nesta rama. Aqui sai para trás, corto uma rama que nasce aqui para baixo, sai. quero é ramas que nasçam para baixo e aqui também, aqui ramas que nascem para baixo saem. E pronto. Esta primeira rama vai ficar assim. Vai ficar assim esta primeira rama e agora passamos à rama traseira. Rama traseira vou tirar já esta, que nasce aqui muito atrás, não me agrada. Vou recuar um pouco aqui. Esta rama, por causa da conicidade, vou ter que aramar isto Isto é um, uma rama que está Outra que vou ter que aramar Isto é uma rama que estava já sequinha, aqui Esta rama aqui, vou mantê-la, mas vou Cortar Esta vou aramar, bem É melhor ir aramando e ir cortando Do que estar a cortar e não e depois eh, ter cortado sem sem se a perceber ou sem ter a noção por vezes dá a geneira Ora bem vamos já aramar esta rama aqui e aqui Dar movimento à rama. Esta rama vou cortar aqui. Esta vou cortar aqui. E esta vou cortar aqui. Agora temos esta rama. Quero chegá-la aqui para a frente. aproveitar aqui pedaços de arame pedaços de arame que vão sobrando de outras de outras aramações porque não, há que aproveitar tudo Bem, vamos aqui trazer esta rama para aqui esta para aqui e encaminhar Pronto, está feito. Aqui, aqui vou fazer o seguinte. Para aqui um arame forte. Vou armar estas duas ramas que são importantes, sim. Vou fazer aqui uma situação que é prendê-la a rama aqui mais abaixo para que desça. Não puxar mais um bocadinho assim, ela que desça agora. Vamos posicionar novamente as ramas no lugar correto. Traseira. Boa. Agora vou aramar esta, mas queria ver com qual. Esta rama está muito grossa. Esta rama aqui atrás, traseira, está muito grossa. Como está muito grossa, eu vou cortá-la aqui perto, junto ao tronco. Vou aproveitar esta aqui que está mais fina Esta rama nasce para baixo corte para não faz sentido Isto aqui é um toucão Este também corte. Axilas, ramas das axilas corte. Há aqui ramas que eu posso ver a necessitar e como tal eu vou deixar ficar Tentar aramar esta aqui só para, a baixar, para a baixar um bocadito. Isto não agrada, esta nasce muito na vertical. Esta é para encaminhar e esta é para. Vou baixá-la agora, não quer dizer que vá ficar, mas para já vou baixar esta rama. E baixar esta rama como eu vos disse, vou baixá-la assim, de qualquer forma, vou cortar aqui, baixá-la aqui um bocadinho, depois se não estiver bem enquadrada. Uh, retiramos, não há problema nenhum. Agora, para já vai ficar assim: esta rama aqui, se fosse um arame mais grosso, teria sido melhor. De qualquer forma, está feito. Para traseira está. Agora, vamos a esta lateral. Nesta lateral, vou colocar aqui um arame grosso porque eu quero encaminhar esta rama assim para o lado. E vou aramar, deixem-me pensar. Vejam aqui esta situação, espero que consigam ver esta rama aqui. Esta é a primeira rama, não é? Esta rama aqui tem que recuar um bocado, tem que recuar automaticamente. Está muito comprido. Eu vou cortar já. Esta rama, deixem-me ver para não fazer as neiras, obviamente, aqui atrás. Porque estava a ficar muito cilíndrica e agora vou encaminhar estas duas ramas. Agora, aqui atrás, esta rama. Espero que dê. Para aqui. Vou precisar aqui e vou trazer para para aqui atrás. Para esta traseira aqui atrás. Fica aqui um pouco escondida também, uh, o arame fica aqui um pouco escondido, está a ver? Fica aqui atrás, na parte de trás, na parte de traseira, fica um pouco escondido. Quando temos ainda dúvidas de como é que vamos fazer. O que devemos fazer é aramar, depois de aramar sim começamos a distribuir as ramas, está bem? Agora esta rama aqui, ótimo, desce. rama com esta ainda não terminei aqui ok essa está Estar aqui, estas ramas estão no interior da curva, não estou a fazer nada, saem fora. Vou já colocar aqui um arame nesta. Isto se calhar era é demais, porque eu vou cortar a rama. Só pôr aqui a ponta. Assim. E vamos trazer a rama para o lugar dela. E aqui também damos uma volta e está feito. Senão acabamos por gastar arame demais. E este vão reparar que este de cada arame ainda vai para o outro lado. Ora, eu vou cortar aqui. E vou cortar aqui. E vamos já levar esta rama para o sítio onde eu quero. E agora, este pedaço de arame, vamos levá-lo para aqui. Está preso. Vamos levar para esta rama. Não vou eliminar uma raminha que está aqui atrás, não vou eliminá-la porque ainda vai servir provavelmente até para substituir esta. Não me admira nada, que ainda vá substituir aquela rama ali. Por isso está tudo bem. muito bem muito bem aqui temos ramas que estão nas axilas cortamos cortamos pessoal esta decisão estas decisões que eu tomo não têm, não têm que ser as que vocês tomariam é? um, por isso eu faço assim porque vejo a minha árvore estou com a, é a minha árvore e quero e estou a trabalhá-la nesse sentido vocês estão aí em casa provavelmente a ver e não concordam com uma atitude que eu tenha Ou cortar uma rama ou esta ou aquela é legítimo é? está tudo correto agora a decisão que eu tomar agora está tomada, não há forma de colar ramas nem, nem nada que se pareça por isso cada um em casa e com as suas árvores, tomam as vossas e as suas decisões as que vocês acharem mais pertinentes ou mais corretas Ups. quero cortar aqui esta rama mais atrás Muito bem. esta rama aqui vocês estão a ver vamos ter que encaminhar esta também para aqui também, eu queria encaminhar mais Ups. a geneira, vai para o sítio. Um arame mais fininho, para recolocar aqui uma rama ou outra. E aí, mais um vídeo que vai ficar um bocadito grande. Mas tem de ser ok assim. Será que este arame vai chegar lá? Não, não vai chegar bem assim e aqui vamos tentar trazer este arame até esta pequena rama. Olha. muito bem. Vamos colocar aqui um arame para encaminhar esta e esta. Ótimo, agora vamos ter que decidir aqui uma situação, Tem aqui uma rama de sacrifício que iria ajudar, ao deixar que continuar a crescer, ajudar a cicatrizar esta, esta cicatriz, este corte de que foi de mal porquia. Eu vou fazer o seguinte, eu vou cortar aqui em baixo vou cortar aqui em baixo esta árvore, vejam só, cresceu ainda bastante vou cortar aqui em baixo para que a força se concentre ainda aqui em baixo para o ano vou deixar crescer novamente aqui ramas e deixar crescer estas como ramas de sacrifício o que faz com que este, vai fazer com que esta rama aqui engrosse mas esta será a continuação da árvore a partir daqui por isso tudo isto aqui vai ser ramas de sacrifício esta é uma tentativa de Canalizar forças para, um, para a parte de baixo da árvore para uma parte mais baixa da árvore, aqui assim não perder força e uh, deixar aqui estas ramas para o próximo ano deixar crescer e continuar a engrossar e ajudar a completar uh, o que fez por completo esta uh, rama. Um dia mais tarde, daqui a um ano, por exemplo, posso decidir em deixar em fazer aqui uma alporquia e arranjo aqui uma outra árvore já com algum movimento porque a cortei já com algum movimento e continuo a trabalhar a mesma esta árvore ou esta rama aqui mas já cortei a rama de sacrifício e agora quero colocar aqui uma um arame quero colocar aqui um arame para encaminhar um pouco encaminhar um pouco a rama de sacrifício, a rama de sacrifício que é o a futuro ápice, a futuro a, futura, a continuação da, um, desta rama, da árvore Não é desta rama, mas da árvore. Agora vou fazer a, a conexão com este tronco aqui e vou trazer o arame. De forma a depois podê-lo movimentar ao mover. Para onde eu quiser. E dar o movimento que quiser. Até porque ele está um bocadinho torto. A parte da frente é esta. E a rama está aqui deste lado. E eu vou ter que a trazer para aqui. Para este lado. Para este lado aqui. Até fiz o seguinte. Enrolei aqui. Para já. Hein? Enrolei aqui. Nesta futura rama. Isto, isto se eu deixar crescer assim. Vai me dar chatices. Se eu quiser fazer aqui uma ramporquia. Mas. Dá-me. Agora neste momento até me está a dar jeito. Para eu fazer um um pouco de movimento nesta árvore e nem fica muito mal <laughs> ok vai ficar assim uma coisa é certa também se não fizer porquê nos próximos anos também não me não é por aí já tenho aí esta para trabalhar a alporquia que fiz daqui por isso está tudo correto só dar aqui uma vista de olhos pois bem Aqui está a árvore. Está com um nebário até engraçado. Tirar aqui estes musgos. Pessoal na Galeria de Bonsai, estejam atentos porque hum, eles vão, vão lançar aí o dia para o Black Friday. Por isso não se esqueçam. Estar atentos à página da Galeria de Bonsai para ver o dia em que uh, será feito o uh, Black Friday. Por isso, um abraço, fiquem bem e até o próximo vídeo.